Riquito, tô muito endividado. Minha loja tá acabando. O que devo fazer? Vende o carro, vende a moto. Você abre mão da loja, vende o ponto. Vai falar isso com você. Outros vão falar, pô, quero te agradecer pela sensibilidade de vir aqui me passar. Abre mão do carro. Não, a moto é que eu faço a mesma entrega. Para de graça. Abre mão da moto. Vende o celular que você fez essa pergunta aqui. Compra o inferior. Mas e se ele trabalhar com o celular? Não interessa com que ele trabalha. Ele tem que o trabalho dele de hoje tem que ser pagar a dívida. Interessa com que ele trabalha. Se é com celular, se ele precisa de um celular bom, porque no caso dele... Não, não. A tropa do mimimi sempre vai dar um jeitinho de manter um monte de material e ficar com a dívida te esmagando, igual um sucuri, e manter um monte de bem material. Para, para. Não justifica. Qualquer coisa que você abrir mão, eu falei disso ontem, eu vendi a minha coleção de LP em 2017, depois da mensagem de texto que eu recebi, eu vendi a minha coleção de LP. Hoje eu tenho até um Clube da Esquina ali, eu tenho um e o dois, até o Clube da Esquina eu tenho ali embaixo. Eu vendi minha coleção toda em 2017, hoje eu tenho até o Clube da Esquina ali. Depois vocês pesquisam o que é o Clube da Esquina, até o Clube da Esquina eu tenho. Mas eu vendi quando era aquela opção. O problema de 80% dos endividados é porque estão abraçados com bens material que não conseguem abrir mão. O cara não consegue abrir mão de um carro, não consegue abrir mão de um tênis, não consegue abrir mão da coleção de disco, não consegue abrir mão, sei lá, de um caminhão, não consegue abrir mão de qualquer coisa. Qualquer coisa, uma moto, um terreno, um sítio, abre mão, jogador, abre mão. Abre mão com comprometimento aqui, ó. Eu tô vendendo você. Vamos lá, deixa eu pegar um exemplo dessa bola aqui, ó. Não tem mais. Essa bola aqui não tem. Vai ficar difícil tirar você daqui. Então vou deixar você quietinho aí. Vou deixar você aí. Vou dar um outro exemplo aqui. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui um outro exemplo que eu posso dar. Qualquer coisa, né? Essa muleta aqui, ó. Fictício, tá, gente? Isso aqui, o valor, o preço é, não é tão caro, não. Mas vamos lá, vamos... R$200 vale uma muleta. Não sei se vale, não. É só fictício isso aqui. Às vezes, mas a muleta não vale 200. Parou. A muleta, R$200. Eu tenho uma dívida de 100. Essa muleta vale 200. Eu falo, a muleta é o seguinte... Eu tenho uma história com você, você sabe que essa ampulheta aqui, todo dia quando eu vou ler, eu viro essa ampulheta aqui, é o tempo que eu faço de leitura, né? Depois disso aqui, a minha mente precisa de descansar, porque tem que respeitar as pausas. Então, quando ela chega embaixo aqui, aí eu vou e paro de ler, faço alguma coisa, depois eu volto, viro novamente e continuo a ler. Aí é o tempo da ampulheta, depois eu respeito a pausa. Então, você é uma coisa que eu preciso todo dia, você, eu gosto pra caramba, você tem uma história, você me acompanhou na época tal e tal e tal e tal, mas eu tô precisando de 100 conto e você vale 200. Se eu achar 100 em você, você perdeu, tá? Agora é o seguinte, o meu comprometimento vai ser, eu vou trabalhar com esse 100 para pagar minha dívida e depois eu vou trabalhar novamente até que eu consiga comprar novamente uma ampulheta dessa, porque eu preciso de uma ampulheta dessa, mas hoje eu vou vender a ampulheta. A galera não tem coragem. Ah, esse carro aqui eu tenho uma história com ele. E esse sítio aqui, fulano teve aqui, quando eu olho para a parede tal, eu lembro de... Não, blá, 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 blá. Tá morrendo nas dívidas, jogador e jogadora. Tá morrendo abraçado com bem material, jogador e jogadora. Tá virando conversa fiada na boca de Matilde, você tá ligado? Ih, perdeu pra si próprio. Tá cheio de abraçado com dívida, devendo e luxando. Abre mão da sua loja aí. Faz um queimão de estoque, começa do zero, vai trabalhar pra alguém. O quê? Trabalhar pra alguém? Nunca mais. Desce desse salto aí, jogador. Calma, desce daí. Desce daí. Desce daí. Cuidado com esse papo de trabalhar pra alguém nunca mais. Escravidão, zero. Pôs fogo na minha carteira de trabalho. É por isso que a vida tá te espancando. Desrespeito com o processo, a vida resolve te dar umas pancadas, você ficar esperto. Como assim, pôs fogo na minha carteira de trabalho? Para de seguir esse povo que faz essas paradas em rede social aí, jogador.
Para de seguir essa tropinha que fica dando esses espetáculos para ter curtido e comentário aí. Que esse negócio aí não mantém ninguém de pé, não. Não se põe fogo numa carteira de trabalho, não. Eu tô maluco. Vou mostrar para vocês a minha. Que? Tá doidão, rapaz? Deixa eu numa casa desse tamanho. Aí eu tenho que ter internet em cada andar da casa, né? Eu vou mostrar para você. Pôr fogo na minha carteira de trabalho. Tá doido, irmão? Tá maluco? Pera aí. Vou mostrar para você. Tá aqui, ó. Vou te mostrar aqui. O quê? Não, eu acho que ela tá aqui. Aqui a minha coleção de Jordan. Tem Jordan pra cacete ali dentro. Tem mais Jordan ali. O que é isso aqui? Não, isso aqui é um passaporte. Cheio de passagem internacional. Por que não joga essas passagens fora, cara? Eu vou achar minha carteira de trabalho agora? Eu vou achar. Deixa um negócio cair aqui. Eu não consigo lidar com nada bagunçado. Pera aí. Eu vou ter que achar a minha carteira. Aqui, quase vocês viram a minha coleção de Jordan. Aqui, ó. Jordan. Isso aqui é aula massa. Aqui não tem no Brasil, não. Tem que buscar lá fora. Esse aqui também tem, não. Eu já tive que vender até meus tempos. Esse aqui também tem, não. Esse aqui também... Esse aqui tem aqui, né? Esse aqui você acha aqui. Esse aqui você não acha, não. Esse aqui você tem que ir lá fora buscar. Esse aqui já era. Esse aqui é a coleção, é mais antiga, você não vai achar. Tem muito Jordan aqui. Esse aqui é o Jordan abaixo, você sabe. Esse aqui eu nem uso mais. Enfim. Bora aí, deixa eu achar minha carteira de trabalho. Não, você não veio aqui pra mostrar a Jordan. Você veio aqui pra pegar sua carteira de trabalho. Volta pra sua missão. Pera aí, deixa eu pegar essa parada aqui, que eu acho que ela tá aqui dentro, ó. Eu acho que ela tá aqui. Vamos lá. Vamos acender essa parada aqui. Vamos lá, deixa eu abrir aqui. É queimar minha carteira de trabalho. Até parou, por isso que a vida espanca as pessoas. Malandro queima carteira de trabalho, faz vídeo e posta na internet. Bonitinho, né? Pra viralizar, é lindo. O difícil é manter essa parada de pé. Peraí. Aqui, eu achava bonita essas paradas aqui na casa das pessoas. Falava, um dia eu vou colocar isso na minha. Pronto, cheguei. Mas sabe o que é isso aqui, ó? Isso aqui quem usa muito é a tropa do sul. Mas o que que tem aqui? Aqui tem a capa. Que eu trouxe de Belo Horizonte, né? Que eu cortava cabelo, que eu não sou maluco, vou jogar a capa fora aqui. Você transformou a sua realidade, jogador. O mundo não gira, não capota. Minha bandeira do Tupac tá aqui. Tá aqui, não tá aqui não, cara. Pô, não vou achar minha carteira de trabalho. Eu vou ficar com compromisso e mostrar pra você essa carteira de trabalho. Eu acho que eu não vou encontrar ela aqui rápida, senão, mas eu tinha que encontrar, né, cara? Pô, a minha máquina de cortar cabelo também tá aqui. A máquina, eu vou jogar minha máquina fora. Tem barbeiro na live aí? Ih, tá doido, jogador. Como assim, meu parceiro? Pera aí, deixa eu ver aqui. Por que que ela estaria aqui junto com os tênis, né? Eu não sei. É porque eu deixei ela do lado de cá mesmo. Eu não sei por que, não. Ela era pra estar aqui. Não, ela tá aqui em algum lugar, cara. Cadê minha carteira de trabalho? Será que ela tá aqui dentro? Deixa eu ver se ela tá aqui dentro. Essa bolsa aqui é outra. Pera aí, galera. Por que eu cismo de mostrar as coisas pra galera? No meio da live, sabe? E aí dá sim. Aí pode ser que às vezes dá ruim a parada, né? Que eu não vou conseguir achar na rapidez que eu preciso. É muita passagem internacional que tem nessa capa. Por que vocês não jogam essas passagens fora? Ah, não, porque isso aqui é quando eu fui pra Harvard, aí eu vou emoldurar. Quando eu comecei a viajar, eu falei assim, vou trazer uma coisa de cada lugar que eu for. Hã? Como é que eu vou colocar isso nesse... Onde é que eu vou colocar? Você tem noção? Eu não sabia que eu ia rodar o mundo todo, não, jogador. Quando eu falei essa parada lá atrás, eu não sabia, não. Eu achei que aquele negócio de vídeo da água, sei lá, 2 meses depois eu ia estar na outra pista já, fazendo a minha engrenagem geral. Esse negócio aqui é porta pra cacete que tem aqui, cara. Pô, peraí. Deixa eu voltar do lado de cá, tropinha. Eu não vou achar essa carteira de trabalho aqui agora, não, pô. Isso aqui é passaporte. Já vim do lado... Ela tá nesse lugar aqui? Não, se eu mexer rápido aqui, eu vou bagunçar esse negócio. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer minha live. Quer dizer, eu já tô fazendo a live, né? Mas depois eu quero mostrar essa carteira. Eu vou achar essa carteira. Eu vou achar, não achei agora não, mas vou achar. Vou achar e vou mostrar pra vocês. É porque eu não tô lembrado onde ela tá, deixa eu voltar. Essa sala aqui é coisa pra cacete que tem nessa sala aqui. Bora. Deus me proteja de mim, da maldade de gente boa. Bora lá. Deixa eu voltar. Então, meu cumpade. Ah, que eu pôs fogo na minha carteira de trabalho. A vida tá te punindo. Você pôs fogo. Não é que eu trabalho pra ninguém mais nunca. A vida tá te punindo de novo. Porque você tá com esse papinho de não trabalho pra ninguém mais nunca. Ah, porque eu trabalho pros outros, é escravidão. A vida vai te punir novamente. Todas as vezes que você desafiar as leis do universo, a vida vai te capotar. Ela vai te espancar todo. Então não tem essa. Hoje, meu parceiro, tô fazendo meu corre aqui, tá girando a minha engrenagem, tô satisfeito com os meus resultados, mas se der ruim, jogador. Ligo lá no meu pai, jogo velho roxo, sei que você já parou aí na parada de pegar umas obras, mas pega umas duas aí que eu vou lá resolver.
Ligando meu irmão, Nanico, tá precisando de um pedreiro aí? Não, pedreiro, tô precisando não, tô precisando de um servente. Tá pagando quanto pro servente? Tô pagando 70 por dia. 70 por dia? 350 se eu trabalhar de sábado, de sexta, de segunda a sexta. 1.500, então, se eu trabalhar de 4 final de semana, de segunda a sexta, meu aluguel é 1.500, vai sobrar 500. É, eu não vou comer picanha, mas tá tudo certo. Eu como pé de frango, eu conheço o gosto do pé de frango, se não der também, a gente come um zóio. Se não der, a gente come arroz com tomate. Nanico, tô indo aí fazer essa parada contigo. Mas você é pedreiro, jogador, antes de ser pedreiro, eu sou servente. Eu sou o que precisa ser hoje. Eu sou o que precisa ser hoje, o que tem vaga hoje, servente, então eu sou servente. Se amanhã pintar uma vaga de pedreiro, aí você sabe que eu sou pedreiro, e se eu for digno da vaga, Mac, tá, Mac, bora pra cima. Mas se eu não for também, eu vou continuar sendo servente, eu vou fazer essa massa aqui, eu vou virar esse concreto, eu vou carregar saco de cimento, eu vou subir tijolo, eu vou jogar tijolo, eu vou descer telha, eu vou carregar entulho, eu vou encher caçamba de entulho, eu vou fazer minha engrenagem girar, jogador, eu não vou moscar na missão não. Então, quando eu tinha dívida, eu vendi as minhas coisas. Eu não vendi bala no trem porque eu quis. Eu não vendi água na praia porque eu quis. Eu vendi foi porque dava pra fazer. E sendo o que dava pra fazer naquele dia, eu tinha obrigação comigo mesmo, com o meu propósito, com o meu objetivo de alcançar o meu extraordinário, de fazer o que dava pra fazer naquela data, até que houvesse coisas melhores pra ser feita. Mas o dia que o que tinha que ser feito era vender tudo que eu tinha, eu vendi tudo que eu tinha. Então, meu parceiro endividado, começa a olhar pra dentro dessa parada aí e ver o tanto de coisa que dá pra você abrir mão aí. Faz igual eu aqui, ó, pega aqui, ó, caraca, tem aquele imóvel lá, aquela máquina que tá ali dentro ali valendo dinheiro, ó, aquela máquina aquela máquina ali, ó, de costura antigaça, aquela máquina, Betão, deixa eu te contar uma parada aqui, não vai gritar não, hein, Betão, aquela máquina ali parece uma máquina que a Vamanilda tem, mas não fala esse negócio alto, não, que vão achar que eu trouxe a máquina da casa da avó aí, nem vai dar um bafafá do caramba, é não, que a máquina tá lá no Tuca, isso aí, pô, já viu, né, Betão, mas não é não, aquela máquina ali foi o Charlinho que me deu, só pra constar, mas parece, olha lá, aquela raiz ali vale um dinheiraço, aquela parada ali, ó. Aquilo ali é uma raiz de uma árvore. Vale um dinheirão. Isso aqui é homenagem, galera, me dá. É muita coisa. Que é isso aqui? O que é isso aqui? Ah, o carro do Mac. Aquele frigobar ali. Aquele frigobar vendo. Aquilo ali só fica cachaça da filhota ali dentro. Filhota é cachaceira. Ela bebe. Ou seja, fica os negócios que ela bebe ali dentro. E meu chocolate, que eu sou meio de chocolate. Eu fico falando que eu sou chocólatra. Eu vou pras palestras, a galera me dá tanto chocolate. Mas enfim, eu trago e compro. Essa prateleira aqui é a coleção tal de fulano de tal. Vendo. É, tá Mac, vendo. Essa ambuleta, vendo essa águia, vendo esses livros tudo aqui. Vendo tudo, jogador. Eu não vou morrer abraçado com bem material, não. Essa é a visão. Tem uma tropa endividada porque tá morrendo abraçado com bem material. Desce daí. Pancada atrás de pancada, né? Bora lá ver como é que vocês estão na meta do sorteio. Ó, 220 comentários. Vai acabar a live, hein? Corre lá. Tá rolando uma tentativa. Nem vou falar que tá rolando um sorteio, não. Tá rolando uma tentativa de bater a meta de 1.500 aqui, hein? Uma tentativa. Corre lá. Fiz o post agora. Já tá Mac pra vocês que já tem 220 comentários. Corre lá e deixa o seu. Porque qualquer hora eu falo, ó, 2 minutos. Aí já não dá tempo. Vocês perdem a parada porque vocês deixam pra hora do... Entendeu? Vocês vão perder, hein? Pega essa visão.